Luiz Antônio Monteiro reflete sobre o papel da CNBB, paz e bem. Paz e bem. A Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, a CNBB, completa 70 anos neste dia 14 de outubro. A entidade tem identidade. A instituição não é um organismo partidário, agrupamento político. Os bispos são escolhidos pelo Papa e cada um responde diretamente ao Santo Padre. O bispo preside o rebanho em nome de Cristo, como fiéis mestres de doutrina, sacerdotes dos ministérios divinos, servos e guias dos irmãos. O surgimento da CNBB em 1952 por iniciativa de Dom Helder Câmara permite entender a diversidade na unidade, assimilar a providência de vida na agenda humana. Por ser conferência, a CNBB deve acompanhar, catalisar e conferir o desempenho na fé, na esperança e no amor, no apostolado, nas dioceses e comunidades. 70 anos de história, de compromisso e de apostolado. Luiz Antônio Monteiro para a Rede Vida. Paz e bem.